Um minuto antes do toque de recolher imposto pelas autoridades, a polícia do Quênia usou bombas de gás lacrimogêneo para forçar a população a deixar as ruas nesta segunda-feira. Outros 21 países e territórios onde residem 384 milhões de habitantes proibiram os deslocamentos ao final da tarde e durante a noite na luta contra a Covid-19. Os quenianos se somaram a outras 3,38 bilhões de pessoas no mundo a adotar o confinamento, seja por decreto ou voluntariamente. Um alto funcionário do Ministério da Saúde do Quênia informou, sob a condição de anonimato, que nas 47 províncias do país, apenas 25 hospitais estão equipados com unidades de emergência. A maioria não são operacionais. Além das profundas crises econômicas que assolam diversos países africanos, a epidemia do novo coronavírus pode deixar o continente em situação ainda mais sombria.